Isotônico comprado. 15 ingredientes, conservantes, acidulantes, corantes, tudo sem imaginar até aqui dentro. 15 ingredientes, 30 gramas de açúcar. Cara, isso aqui realmente é uma porcaria. Isotônico feito em casa. Limão, mel e sal integral. Isso daqui tem 3 ingredientes. O resultado que você vai ter desse daqui é inclusive melhor que esse. O preço para fazer um desses, você gasta mais ou menos 50 centavos. Esse aqui você vai comprar por 4, 5 reais. Ele é 10 vezes mais barato, é muito mais nutritivo e, cara, você pode fazer aí em menos de 2 minutos. Os ingredientes são super simples de achar. Então, para de usar esse tipo de produto aqui e começa a fazer na sua casa. Muito mais simples.